Fala galera, beleza? Eu sou o Lajota e sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje, galera, estamos aqui para mais um vídeo diferenciado no canal. Hoje estamos aqui, nada mais nada menos do que para mostrar um mod do Minecraft muito da hora, que para mim é um mod que realmente poderia ser adicionado dentro do Minecraft, que é as novas botas do Minecraft. Porém, para mostrar eles vai dar muito trabalho, então ajuda, ajuda. LG! Aí, ó, estamos aqui com a gostosona do Pedrux. Vai, se apresenta e dá um girinho, ó. E aí, mano, o que você tá tramando hoje aqui pra mim, mano? Que paredão é esse aqui? Galera, pra quem não conhece o Pedrux, o canal dele tá aqui embaixo na descrição. Passa lá, se inscreve, beleza? Ó, lá embaixo aqui, ó. Lá embaixo aqui, ó. Não, não tanto. Ó, Pedrux, seguinte. Trouxe aqui pra você um mod que traz praticamente, sei lá, um pack de botas novas do Minecraft. E a gente vai literalmente pegar elas e testar. Beleza, mano, bora. O que tem de novo aqui? Ah, tem muita coisa. Nossa, quanta coisa diferente, velho. Ó, uma coisa, não sei se você já percebeu isso também, mas pelo menos pra mim, exemplo, essa botinha aqui branca. Se você inverter ela, não parece um fone de ouvido de celular? É, tipo assim. Parece, né? Parece um fone de ouvido daquela famosa e conhecida marca, né? Não está patrocinando esse vídeo. A cenoura, né? Se patrocinar esse vídeo, a gente fala mais, até de falar bem até. 500 mil likes, nós fala da marca. Não é nada. Não, mas galera, seguinte, antes de começar a mostrar as botas, é muito importante que se você gosta desses vídeos diferentes aqui sobre Minecraft, você deixe o gostei pra apoiar e comenta aí embaixo, beleza? Top, mano. Tá, Pedrux, você é convidado no canal pela primeira vez, então pode escolher, pode ter as honras. Beleza, mano. Eu não tô vendo o nome aqui. Vai de beleza, vai de beleza. Aqui, ó, vou dar um giro e pegar uma do nada, ó. Ó, mano, peguei essa aqui mesmo, ó. Essa glider. Essa glider? Beleza. Ela parece um bigode, né? Parece dois olhos e um bigodinho. Verdade. É. Mas e aí, o que ela faz? Bom, pelo que tá falando dela aqui, ela... Pedrux. Hã? O quê? Ó, eu vou fazer de novo pra você ver a câmera aqui. Olha aqui. Meu Deus do céu, eu quase caí aqui. Ó. Tava deslizando. Meu Deus, é tipo uma elytra, só que botinha pequena. Verdade, sabe o que parece também? É quando a galinha tá caindo, né? Verdade. Como será que faz ela? Cara, eu acho que provavelmente usando bota e pena, né? Ó, mano, na real pra fazer ela é bem mais diferente. É quatro membranas de Fenton, tu acredita? Caraca. Ou, então é bem complicadinho também, né? Vai, dá um pulão, dá um pulão. Mano, cara, o pior é que você não consegue controlar direito, mano. Tipo, você vai só pra frente e acabou, mano. Eita, se você bater numa parede, dá pra você mudar a direção, hein? Mas a direção só muda... Caraca, nossa, foi rápido. Meu cara. Deus! Ela parece um pouco criativa, não parece? Tá. Pedrux, minha vez de escolher. Cara, essa bota aqui parece de TNT, eu quero ela. Deixa eu ver. Será que ela vai sair explodindo tudo, mano? Não veste ela aqui não, mano. Ó, ela explode uma vez a cada dano de entidade. Não me bate, não me bate. Calma, não me bate. Não me bate. Vai, dá um tapa, vai. Nossa! E aí, Pedrux, como você... Nossa, a durabilidade dela já foi pro lixo. Nossa, ela acaba toda também? 3 de durabilidade ela tem. Nossa, mano. E a explosão foi muito alta, velho. Cara, eu adorei. Meu ouvido, infelizmente, já era. Cara, e pior que ela é barata. É 4 TNT só pra fazer. Ah, formatinho de bota, né? Caraca, é, da hora. Então, vai, sua vez. Nossa, mas isso foi legal pra beleza, caramba. Mano, beleza. Vamos escolher... Eu acho que essa daqui, ó, a corzinha dela é bonitinha. Ela é de quê? É de gelo? Parece de gelo, mas é de vento. Ganha velocidade no ar. Oxi. Vou mandar aqui pra você, ó. Bora lá. Ó, eu acho que tem alguma coisa a ver com você pular, mano. Mano, você já jogou CS, mas tem um bagulho chamado Bunny Hop no CS. Quando tu pula e você tá dando rápido, você vai ganhando velocidade. Essa bota faz isso. Caraca, mano, isso aqui, velho. Meu Deus, olha a velocidade. Não, morri, socorro. Caraca. Cara, se você não trompar em nenhum lugar, você ganha velocidade infinita, velho. Mano, imagina ela no mundo super plano. Nossa, velho. Você vai andar 1000 blocos por segundo. Caraca, essa é da hora, né, Pedro? Demais, mano. Caraca, velho. Nossa, isso aqui ia ser legal. Pra ter no Vanilla, né, mano? Pra gente viajar altas distâncias. Pois é, ela é tipo, ela poupa o trabalho de você fazer aquele caminho de gelo com barco, né? Por isso que ela parece com gelo, talvez. Porque daí você anda rapidinho. Verdade. E pra fazer ela, cara, é baratinho. É 2 gelo azul e 2 penas só. Cara, tem uma que tá me ganhando. Vai essa lá, essa colorida aqui eu tô muito curioso, cara. Vai lá, pega ela. O nome dela é... Não é nem bota, é meias coloridas. Meias coloridas? Tá, a proteção que ela dá é boa. Nossa, eu tô fofo aqui. Tá, vamos ver. Bom, a durabilidade dela é de 3.200 e a descrição dela é a legendária meia colorida. Basicamente, ela me dá mais de 10 de armadura e mais de dureza de armadura, sabe? Que tem nas armaduras, não sei explicar. Aquele Armor Trogness. Ele dá 10 e 10. Basicamente, ele é uma meia que é mais forte do que bota de netherita encantada. É isso. Meu Deus, mano. Ó, faz o seguinte. Me dá um crítico, vai. Me dá um crítico. Perdi 4 coração. Me dá a espada agora. Tira a bota. Vamos lá.
Velho, eu perdi 6 corações. Tá, é boa, é boa, é boa. Imagina é boa encantada. Demais, é boa demais. Cara, não, essa real ia ser bom no Minecraft, cara. Imagina se tivesse uma armadura inteira disso aqui, ó. Armadura de meia? É como isso aqui ia ser meia, sei lá, ia ser, sei lá, uma calça colorida. É, roupa de moletom, né? Roupa de moletom. Uma pijaminha colorido. Verdade. Gente, eu também tô com uma meia, só que ela não é de... Como que é o nome? Ela não é uma meia colorida, eu tô com uma pantufa diferenciada, né, Pedro? Você acha que eu mostro pra galera? Ah, mostra, mano. Merece. Galera, calma aí. Só pela pantufa vai ganhar 50 mil likes no vídeo. Gente, ó, meu Deus do céu. Gente, ó minha pantufa. Caraca. É um tubarão, gente, é um tubarão. Falando em tubarão, olha só. Eu acho que tem uma muito parecidinha com água aqui, então já vamos tematizar, ó. Vou pegar essa aqui. É. Ah. Water Boots. Ah, acertei, ó. O que ela faz? O que ela faz? Cools down lava. Ela. Isso esfria lava? Testa lá. Tudo virou obsidian. Vai louco, assim, ó. Nossa, o barulho tá alto. O barulho é chato, mas a bota é boa, pelo menos. Sabe o que eu achei interessante desse mod, Pedro? Quando você usa os efeitos das botas ou algo do tipo, ele sempre gasta durabilidade, sabe? Tipo, não é um bagulho... Ele é um bagulho roubado, mas é dentro do limite, sabe? Tipo... É, tipo assim, no efeito não é de graça, sabe? Você gasta durabilidade pra você ter que fazer outra. Verdade. Ó, fala o número de 1 a 4. 7. Não, 7. Mentira. Tá bom, 7, agora um de 1 a 4 mesmo. 3. Então vai ser número 7 da terceira linha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, essa. Vamos ver. Glowstone Boots. Ela ilumina a área. Uou, olha o chão! Ah, caraca, que isso? Eu fico com a gente. Dá ela deixa uns pinguinhos de glowstone pelo lugar. Mas ela ilumina? Põe de noite aí, Pedro. Põe de noite. Vamos iluminar. Pra você tá iluminando também? Ou é só pra mim? Pra mim não. Manda ela aí pra mim. Não, pra mim ela só ilumina quando sai o cocôzinho. Testa aí com você. Não, pra mim também. Ela só ilumina quando sai o popozinho de negócio. Mas ela não ilumina que nem a tocha quando a gente baixa aquele mod lá e tal. É verdade. Seria legal se ela iluminasse daquele jeito, mas assim, eu acho que, ó, se você ficar parado, já ela solta um cocôzinho. É que você tá na grama, né? Ela não tá soltando. É, não solta. Ela solta aleatório mesmo. O Pedro já soltou tudo que ele tinha pra soltar. Ou soltou. Ela solta, sei lá, cada 5, 10 blocos andados, talvez, não sei. Deve ter algum padrão. É, isso é verdade. Mas ela é boa, no geral ela é boa. Tipo, você explorar uma caverna, se você for, tipo, andando sem pular, vai iluminar a caverna toda. Exato. Vamos lá. Tinha, deixa eu ver, batinha. Essa aqui. Qual? Essa aí eu sei que é, essa aí é legal, hein? Essa aí, quando você coloca ela, spawna Ender Dragon pra você controlar. O quê? Zoeira, mentira, nem sei não, tô dando. Caraca. Ó, vou multiplicar ela pra você. Essa aqui é a bota de vidro e ela funciona como poções, só que nos pés. Então, poções. Poção que você tem? Nada. Não tem efeito de poção. Será que tem que pegar ela sem nada e colocar uma poção? Talvez. Ó, eu peguei uma bota de vidro aqui, vazia. E eu vou pegar uma poção de velocidade, vai, vamos ver. Vou tentar juntar aqui na crafting table. Não foi. Ah, tem que colocar no negocinho, naquela coisa de fazer poção. E aí você faz poção dentro dela. Ah, saquei. Daí, tipo, tu faz uma poção, exemplo, uma bota com poção de velocidade. Daí a bota vai consumindo automaticamente. Aham. Não vou fazer porque dá trabalho, mas eu achei da hora. Achei da hora também, proposta legal. A ideia é boa. Cara, tem uma bota aqui que tá me deixando... Acho que a palavra certa é atucarado. Ah, encafifado. Nossa, essa é boa. Essa daqui, olha, ela é muito estranha. Do que ela é? É de cacto, eu tô feliz. Ah, não, eu gosto de cacto. Me dá um tapa. Olha, eu tô levando dano, parece. Eu não. Você tem espada ainda aí? Eu tô meio dos corações, e você? Eu tô tomando meio coração de dano. Não, então para! Não, sai! Ó, tô chegando, LG. Vai. Para de graça aí. Escolhe aí que tá chegando uma das últimas agora, Pedro. Vai lá, mano, vai lá. É, outra azulzinha aqui, ó. Essa aqui. Gostei dessa aqui. Bota de lava. O que ela faz? Cria um gerador de cobblestone? Oxi, a textura dela é bem bonita. Talvez ela funcione na água, que nem a outra funcionando na lava, né? Será? Vou tentar ali na água, ó. Play. Ó, gera pedra mesmo. É, caraca, ó, ela é boa. Caraca, por isso que é gerador de cobblestone. Cara, só tem um problema nesse mod, cara. O som é muito alto. Sim. Mas é boa, eu gostei pra caramba dessa. Gostei. Tá, seguinte, Pedrux. Eu percebi que você tem favoritismo na sua alma. Você só pega tudo desse lado aqui. Você não gosta desse lado, Pedrux. Caraca, verdade, mano. Vou resolver isso agora. Vai resolver isso? Vamos pegar essa aqui, ó. Ué? Tinkers com eu conheço aqui, hein? Eu conheço aqui. Como assim do Tinker? Ah, eu sei qual é. Eu conheço isso aqui, hein? Mentira que eles fizeram isso. Tá o barulho igual. Pedro, vamos pra cima. Será que vai funcionar igual? Funciona igual, nem ferrando, Pedro. Nossa, que
da hora, mano. Não, pra quem não tá ligado nos mods, essa aqui é a botinha de slime do Tinkers, a bota que todo mundo faz no início do jogo, porque com ela você não toma dano de queda e você se locomove extremamente rápido. Essa é boa pra um caramba. Se eu não me engano, essa é uma das melhores, pra ser bem sincero mesmo. Sim, mano, ela deixa você viajar rápido e ainda tira o dano de queda, é bem da hora mesmo. E ela é baratinha de fazer, melhor bem parte. Bem barata, é só 4 bolinhas de slime. Ó, Pedro, que estamos chegando nas últimas aqui, ó, eu vou escolher essa daqui, porque ela parece de Shen. O que que ela é? Sabe, eu não sei muito bem do que ela é. Sei lá, daqui a pouco eu vejo. Uai, ela voa? Não, ela é de aranha, escala a parede aí, ó. As teias no meu pé, ó. Que ó. Da hora, mano. Imagina escalar uma montanhona. Cara, sabe o que deve ser legal? Prédio, você vai virar o Homem-Aranha. Tá. Eita, o barulho que faz quando você equipa? Fazer uma passagem em secreto que só dá pra subir com ela. Aí, ó. Da hora, velho. Essa é boa. E você não ganha dano, você não leva dano de queda também, não, hein? Tá, como você falou que eu só escolho desse lado, vou escolher desse aqui de novo. Vai ser essa aqui, ó. Play. O que, que você faz? Ela faz você virar um cogumelo, fica vendo. Cara, a descrição dela. Micelization. Eita! Que isso? Eita! Tudo é micelio agora, mano. Ela é meio roubada, né? E meio destrutiva. Revolução do micelio aqui. Caraca. Mano, se tu entra na minha base com essa bota aqui, mano, tu não sai vivo, não. Caraca! Mas é legal, é legal. Mas tem que tomar muito cuidado. Mano, vou transformar a vila em micélio. E devia ter uma vila de NPC, tipo, lá no Bioma dos Cogumelos, né? Tipo, com uma tropa mais rara, né? Cara, e é surreal o quão rápido ele mudou tudo, né? Ele tem um alcance muito alto. É, isso é verdade. Olha isso, já foi tudo. Tá, seguinte, Pedrux, vamos testar a última bota. Ó, galera, vocês estão vendo que tem um montão de bota aqui, né? Se você quiser uma parte 2, comenta aí e deixa o gostei, beleza? Agora, Pedrux, eu separei uma bota especial pra ser a última. Mano, ela tá aqui atrás. É a bota de Strider. Pedrux, fala pra nós. Faz um portalzão do Nether. Meu Deus, que isso, Pedrux? Gente, precisa dar uma bota de portal do Nether, que o Pedrux tá meio louco. Olha isso. Portalzinho do Nether que eu tô fazendo, mano. Portalzinho. Ou você quer um menor? Deixa eu fazer um menor aqui, ó. Aqui, assim, assim e assim, ó. Tá bom? Acho que esse aqui não liga, não. Ah, liga? Não, vai ligar eu só. Não. Esse aqui liga, ó. Pega a bota aqui, ó. Ah, esse aqui vai, né? Ó, o último que chega lá é bobo. Ah, meu Deus. Mano, olha o tamanho daquilo que ali que a gente tem. Oceanão de lava. Mano, te falar um bagulho. Tô rodando todo lagarto, mano. Esse é o pior bioma do Minecraft, mano. Cara, galera, todo mundo aqui do canal sabe que meu PC é bom, mano. Tá rodando 300 FPS, mas tá travado, mano. Esse bioma é ruim. Enfim. Esse ali. Ó, de acordo com o Minecraft, a gente pode andar na lava, né? Então, vamos ver. Você volta e flutua, mano. É igual o Strider. Ele que faz isso também. Uhum. Velho, eu tô aqui no meio da lava, mano. Tô sendo de lava. Independente de qualquer coisa, esse aqui já foi o sonho de qualquer jogador do Minecraft, cara. Não importa o como tu joga. E sabe o que é legal? Não gasta durabilidade dela. Será que ela é raríssima de fazer? Cara, eu acho que não. Vamos pegar uma crafting table aqui e ver. Vamos ver. Ó, olha ali nossos amigos ali, ó, os Strider. Mas parece que você não toma dano de fogo também, ó. Eu tô aqui muito tempo aqui na lava, você não leva dano de fogo nenhum. Pois é. Eu só levo esse dano aqui, mas ele não dá dano de verdade. Você pega fogo, mas você não leva dano. Nossa, eu consegui subir um lugar. Nossa, tu viu que eu subi? Eu vi, eu subi também. Ó, mano, e pra fazer ela, é caro, na real. Você precisa de uma bota de netherita e 5 pé de Strider. Caraca, mano. E acho que o pé de Strider é basicamente você matando Strider. Talvez. Ó, já tem uns ali, ó. Bora ver o que eles dropam aqui. Vamos lá. Farm de Strider aqui. Olha, dropou. Dropou? Aham, uhum. Deixa eu ver. É esse mesmo, tem que juntar 5 dele e uma bota de netherita. Ah, então é fácil, cara. É, mais ou menos, né, que a botinha de netherita é difícil. Por isso que a durabilidade dela é alta, porque ela tem bota de netherita junto. Só que, tipo, você já tá no nether, então, tipo, você já, tipo, já se arriscou, sabe? Daí você quer ficar mais tranquilo e tal. Uhum. É pra quem não quer atrás de light e tudo mais. Enfim, Pedrux, esse foi o vídeo. Foi da hora, né? Você curtiu, cara? Da hora demais, mano. E, galera, parte 2, se pegar quantos likes, LG? Mano, vídeo diferenciado no canal é um bagulho que já é difícil trazer, então vamos colocar uma metinha mais acessível. Galera, 5 mil gosteis, parte 2 aqui com o Mano Pedrux, beleza? Então, ó, muito importante o seu gostei no vídeo, comentário e passa no canal dele aqui na descrição, que ele falou que se esse vídeo pegasse pelo menos um like, algum dia ele me chamar pro canal dele, mas não sei se vai acontecer não. Cara, se pegar um like eu chamo, hein? Mas se não pegar... Se pegar 2 likes eu também não chamo, também não. Não quero. Gente, seguinte, então, vai lá no vídeo dele, fala assim, ó, ô Mundrungo, chama ele pro vídeo, daí eu vou participar. Falou do vídeo, falou do vídeo. Enfim, o vídeo foi esse, espero que tenham gostado, deixa o like, segue o canal, é nóis, falou e... Oba!